Olá, galera. Mais um diazinho aqui a gente jogando. Faltam 3 meses para 8, mas a gente vai começar assim mesmo. Len, ainda estamos esperando essa contribuição para Maratona Able Gamer DR 2017. Últimos dias. Quase lá, 450G. De repente pintar mais uma coisinha aí. Até amanhã. Vamos ver se a gente bate a meta dos 500 doletas. Enquanto isso, a gente continua aqui. Guardiões do Portão Negro, sou Halas, seu novo comandante. É uma honra estar no comando, defendendo Gondor, caso o inominável retorne. Estejam sempre fortes e vigilantes. Essa ideia tola! Por que estamos aqui? Eu esperei tanto por esse momento. Vê se não estraga! Só morre! Dusa. Isso não funciona comigo! Não acho que funcionou. Ah, eles vão me odiar por ser o chefe, mas talvez menos do que eu odiava você. Passar uns, né? Assim. Ah!
tem que ficar de olho aqui, que eu mandei mensagem pra Deus e o mundo e o Deus. E grog pra nós, Uruks! Bebam! Gluk. Pra mim, tudo que sangra e não é Uruk está no ponto da levada minha espada e do meu machado. Ficou sabendo do Azog? Sem querer isso. Tá na hora de cortar um humano. Acho que não, guardião. Tava querendo ter uma noite tranquila, eu tava! Agora tenho que dar um jeito em você! Você vai morrer! Não funcionou antes, seu estúpido! Pra trás, seu verme! Desiste logo! Sorte a minha! Idiota! Muito lento! Acha que eu tô com medo? Se afasta! Eu conheço esse! Você é um inútil! Não vai me enganar assim! É muito chato. Vou matar você! Eu preciso de que mata esse cara? Eu preciso achar outros. E não tem nenhum orc aqui, né? Força de verdade não é só ser bom de espada na mão, é olhar no olho.
e mentir bem no meio da cara. Acha que sou idiota? Prove meu aço! O Kedin Valanor, mano. Pega aquilo lá. Vai pegar ele, vai. Vai lá. Aqui quem manda é Eduardinho. Parada comigo aqui é sinistra, ó. Aí, ó. Invado do elo entre vibrar e gururu de fundo de briga, pá. Vou detonar também, atrapalhar geral. Que legal, você também. Você não é nada pra mim e pros meus Uruks, seu maldito tolo! Morte pra você! Lenta, agonizante e miserável morte! Uga, uga. Morte! Pug. Pegue os desertores! Yeah!
Eu não quero que me arranquem a cabeça! Cortem a cabeça! Não te mexe! Do cacete, não pode enrolar. Nada de saltos! Não afronte! E o cara aí? Não vai funcionar nunca. Hora do ponto final. Tem medo de cara, vai que fofa. Já tu corre, maluca. Vai. Só mais uns passos. Tem que achar mesmo. Achar três bagulho vermelho. Nessa área tem, mas onde? Cogumelo vermelho. Deve estar dentro da caverna, mas não vou achar tão cedo. Posso dessas ruínas, mas tem medo. Parece que tu sente o olho de alguém espiando sempre que tu passa perto. Só você, eu já deu certo. Yeah.
nós. Obrigado, Gorgon. Fico muito dentro. Guardião, obrigado. Me solte. Essa dor vai me matar. Aqui em cima! Socorro! Vi, pô. Calma aí. Tô estressado, não tá vendo que eu tô olhando pra ver se... Liberdade! É seguro pra nós dois? Você aí! Vem aqui! Obrigado por nos libertar, mas ainda estou com muita fome. Eles confiscaram. Vida máxima, 2.100. Aumentar a vida é sempre aumentar a vida, né? Flecha máxima 2.400. Vai demorar um bocadinho, mas a gente faz. Cara, o que a gente roubou? Preciso achar comida. Ah, para encher meu saco. Tô precisando de dinheiro, então vambora. A lenda do arco. Os caçadores estão com tudo no esquema. Pera, eu vi uma coisa. Cria a lenda no arco, não bastava simplesmente matar os servos do Senhor do Escuro, eles as cobriam em chamas de purificadores. Ferrou. Bônus, escudo. Mate 5 segundos com flechas de fogo. Ah, meu Deus. Para aí, flecha de fogo. Tem que estar no... Quase
Olha a mão dele! Manaka Kahamahana Namanana nível me fez ferreiro, né? Você completou metade da lenda do arco, Agda. Agora é forjado pelo espectro e sua lenda foi gravada em seus membros. Complete para forjar a lenda do seu arco. Ah, que bonitinho! Agora é isso aí, né? É. O arco é arqueiro, arqueiro, arcado. Agora meu arco é o arco. E daí? Resumo das estatísticas. Melhorou meu arco? Daí depois eu vejo isso. Tempo. Nem tô preocupado com o nunca morto virando alguém contra mim. Posso pegar vocês tudo com os olhos fechados e um braço amarrado nas costas. Nenhuma fortaleza estava segura contra os seus ataques. É isso aí, pai. Qual é a boa, companheirão? Mate três guardas. Não é todo dia que você fez a pistão de ação. Objetivo bônus. Mate 25 Ururukis. Tem muito pele rosa maldito fedendo até forte morte. Pega!
não tinha te visto, otário. Vamos te esmagar. Green Day. É o quê? Pode matar no piscar de olhos. Homem firme! Não assombre-me, espírito! Uma morte permanente dessa vez. Isso é bom mesmo. Joga sujo! Não pode vencer todo mundo!
ataque. Deve me achar tolo pra tentar isso de novo. Você verá o que é pior quando meus amigos. Você morreu. Fica bem quieto aí. Nós, guerreiro, é tudo. Seu poder chega ao fim. Será falhado? Mandar mensagem pro Sérgio. Nós te pegou! É, manda pro zap, porque ele não tá com problema no. Grupo. Tudo junto! Sérgio.
Mandíbula. Alguma coisa aqui pra comer. E é óbvio que essa base não tem comida. Lá. Onde tá o último cara que eu tenho que matar? 180 e poucos pés daqui. Ah, é aquilo lá? Quase que foi. A flechada na cabeça sempre resolve, né? Metade da lenda da sua espada. Ah, beleza. Cacete, rapaz. Curva maldita. O guardião quebra os ossos. Tô na etapa de Portugal agora. A etapa do Mundial é extensa pra caramba, pô. Fui dormir, era 7 da manhã e não zerei o jogo ainda. Edu! Não, não zerei ainda não. Que jogo é esse, gente? Tá aparecendo essa coisa linda aqui. Que tu acha desse chefe? Peguei o que é fato. Viu? Olha, uma chave. Chave de cofre. Gira. Ali tá a marca. Os orques estão dificultando bastante as coisas. Talvez seja minha última viagem por um bom tempo. Eu e minha esposa, nós temos que sair daqui. O cofre. Abra. Anda. O quê? São tempos difíceis. Preciso saber se podem pagar. Adiantado. Olha só, isso nem dá para os dois. A gente sempre... Eu só tenho isso. Por favor, minha esposa. Devia ter economizado. Olha, tem espaço para um no barco. Você decide. Pô, neguinho dessa terra também era pouco ruim, hein? Eu tenho que zerar as DLC desse jogo aí, cara. Só fiz o jogo base só e abandonei. Tem a DLC, né? Tem, acho que tem, são duas, né?
Com conquista são duas. Eu acho que é. Eu comprei aquela edição Game do ano. É, foi a que saiu agora, há pouco tempo eu peguei ela. Ah, mas eu comprei faz 1900 anos. Tu comprou quando ela comprei, era... acho que a primeira... Era quando ela foi jogo do ano, né? É, eu comprei, não. Na verdade eu comprei quando teve a primeira promoção dela. Eu paguei R$40, se eu não me engano. Pô, ela agora tava 30 e pouquinho. É, tem... depois eu tenho que entrar aqui e... e ganhar dinheiro. Lagosta! Peraí, que eu tenho aqui... Ah, já que eu tô aqui mesmo, eu não gosto muito de fazer essas coisas não, mas já que eu tô aqui, dentro da fortaleza dos caras, eu só não sei se eu tenho vida. Eu lembro que eu joguei esse jogo, mas eu não gostei dele por um negócio lá, cara. Ainda há caminhos abertos para fora. Agora eu não vou lembrar porque que eu não gostei dele não. Não, não vou lembrar não. Nas chamas, mais eu tô tentando lembrar aqui porque que eu não gostei dele. Liberdade. Eu lembro não, na verdade assim, eu lembro. Gostei, eu só não gostei tanto por causa de um motivo. Quem fez isso? Esse motivo já que eu não vou lembrar. A árvore! Tu não gostou do jogo por causa de uma árvore? Não, não, eu aqui, eu tô falando com você aqui, eu acertei duas árvores. Ali é foda, bicho. Você piscou. Nossa, comecei bem. Ele tava sem internet, aí tu mandou pra ele e ele não conseguiu te mandar. Aí ele pediu pra tu mandar pelo zap. Tu pega o texto, cola no zap e manda que ele te devolve. Por que eu vou fazer isso, cara? Teu texto tá onde? Ah, nunca é notícia boa. Tá no Word, né? Nada. Tem jeito pra abre. Ele não. Abre muito o Word. Bem, seus abre o web, web zap, lá o zap. Tem umas tá, não, aí horríveis. Eu vou ter que mexer. Mais uma vez, os humanos nojentos ficaram do lado dos anões. Manda amanhã, que receberam manda agora. A ajuda daqueles churacos convencidos, os elfos que foram resgatados. Eu juro que não estou inventando isso pelas malditas águias gigantes para massacrar milhares da nossa raça. Então todos nós devíamos considerar a batalha um complô injusto contra os orcs. Nossas terras são invadidas, nossos chefes são mortos e nosso povo é assassinado. Quando isso vai acabar? Se quer saber, vai parar aqui e vai ser agora mesmo. Eles não podem impedir a marcha do progresso, nem impedir a gente! Todo mundo nesse jogo aqui é valente, cara. O que que tu tá me dizendo que eu tenho aprimoramento? Tá. Vai bancar meu aprimoramento? Não vai. Então fica na tua, jogo. Tudo é muito caro, jogo. Não tem dinheiro pra nada. Segura tua onda aí. Ei, parece doido. Esses urubs virem pra lutar. Então não devemos desapontá-los.
ainda há. O que mais tem aqui? Tem outro artefato e tem outro ralilipililoló. Onde tá o... Usa a ser descoberta dentro da Terra das Sombras. Dush. Rapazes, sobre suas incríveis façanhas tarde da noite. Você mal posso esperar para contar a eles o que vou fazer com você. Sou rápido demais. Não parece não, não. Eu já te enganei uma vez. Nem adianta. Isso. A gente vai se encontrar de novo, como bicho assim, homem, quando chegar a hora. No meio da porra, eu acabei de dar um porradão. Não, vai ser de novo, viado. Volta aqui. Ele morreu. Não, viado. Atacou! Morre com a flecha. Já peguei ele. Agora quando você vai fazer isso, enrola. Cadê o cagão? Tá. Você nunca vai escapar. Pode subir aí embaixo. A gente já só texto gigante, mané. Mas o mais baixo tinha ficado frio, distante. Ele sabia ler as folhas, as linhas da mão de um homem.
os calos da cabeça. Ele via. Está enviado. E acho que isso afetou o conhecimento. Eles saíam juntos. E dava para saber quando eles tinham encontrado os orcs. O céu ficava negro e havia granizo, chuva ou ventos que balançavam as árvores. Aproveitei com... E daí, como sempre, que o carregador o ficava limpo. Eles nunca falaram de nada disso. Pronto. Embora já a gente sempre quisesse saber. Ah, legal. Melhor não, eles diziam. Os dois foram embora sem falar uma palavra. Só foi engraçado. Porque o cara baixinho deixou para trás todos os seus mapas e a pequena luz estranha que usava para ver o futuro. Não quis carregá-la, talvez. Ou talvez... Não sei. Talvez tenha achado que ela não seria mais útil. Pronto. Acabou. Para ter uns artefatos, tem uns textos gigantes, mano. Vamos lá, que só falta uma paradinha para mim pegar aqui. Eu vou dar uma volta... Por fora do mapa mesmo. Outro mistério. Mordor é cheia de segredos. A Ordem dos Istari. Mensageiros enviados para combater Sauron. Estes há muito foram para leste e nunca mais foram vistos. Boa noite, cara. Porra. Mato o guardião que tu pega um barril de droga e um escravo. Foi o que o capitão disse. Vou matar esse taco. E então pegar minha recompensa e nem dividir. Então onde tá o verme? Pera. Sinto um cheiro. Um corpo. A paradinha tá quase completa aqui. Paradinha. Aquele texto que você vai pegando os itens e vai formando uma imagem. Ah, tá. Vamos coletar do jogo, né? Fica de olho. Uhum. Aliás, bota pra fazer com o streaming aí, cara. Pode crer. Sempre os berserkers que levam. Aí eu ponho, mas aí teu streaming. Para participante? Convido. Tá aí, teu streaming vai ficar. Tu vai ter que abrir teu streaming. Mas ele não fica gravado junto com o meu, tu sabe, né? Ou escudos. Nossa, que é isso? Mas depois. Mas aqui não diz pra mim que tá streamando. Tá streamando? Eu só vou saber se eu olhar, peraí. Eu tô pendurado aqui no meio. Aqui pra mim não tá aparecendo nada. Vou ver. Mas chegou o convite aí? Não. Não chegou o convite? Não. Peraí então. Peraí que eu também não tô vendo. Olha só, o que tá acontecendo? Vai o convite, ó. Ah, então tá rolando, então. Não, já chegou o convite aí pra você. Eu tô streamando. Eu tô me vendo. Fala nisso, eu sou bonito. Gatão. Tu recebeu o convite? Tranquila. Ninguém tava aí pra ele mesmo.
lembrando. Esse Uru que era perda de tempo mesmo. Darg. Cara, eu mandei o link para algumas pessoas, né, pelo Facebook, Messenger, porra. Algumas pessoas curtiram o link. Algumas até me perguntaram o que era, mas a maioria só curtiu. Será? Olha o guardião, eles me viram com sorte, que eu meti foi o pé. Geral, não quero nem mais saber deles. Grande preso, o anão alega saber realizar, esse anão é meio sinistro. Deixa eu passar aqui. Horsa. Me chama, ele sou quer eu. Ser livre. Vem cá, eu vem vou cá. Libertá-lo. Aí, para de não, vem pra porrada você também. Você não vai me pegar assim. Não? Tentou de novo. Morra! Perca sua mente!
comandá-lo. Vou mandar pra esse aqui. Elfo, olha o cara, hein. Cara, vai lá fazer alguma coisa, o ridículo. Que eu vou ali buscar o Firelink Splinting Plelec. Ai, ai. Ih, rapaz, falta mais coisa do que eu pensava. Tá faltando em 5 pedaços, 6 pedaços. Problema não. Eu nunca morto com aquela criatura? O que é que tu acha que ele está tramando? Musglob. Você não tem nada de especial. O cara já é apa aí. Só queria te dizer uma coisa assim. Sou um soldado qualquer. Nem pensar. Você já tentou isso? Ai, isso aqui tá bom. Eu vejo você! Onde é esse cara aqui? Fogueto e ataque à distância, beleza. Morreu, velho. Deixa eu dar aposentadoria. Tétrico bem ali.
pegaram no grupo avançado todo, até a bandeira. Viu as teias? É de aranha. Os bichos imundos, capaz de virem do vale lá embaixo. Sim, você não recebeu... Nós devia limpar tudo. Tu devia fechar essa caçapa grande. Tem ninguém que volte desse lugar. Será que estão agindo pra Shiloh? Sauron dava de comer pra ela, mas acho que já não lembra quem é o dono. De repente, é hora de mandar um recado. A mulher acordou de madrugada e deu falta do marido. Coisa séria. Thiago. Thiago vai jogar Fórmula 1 2017. Essas aranhas rastejam das paredes para fora. E tem um aspecto maligno. As crias de Ungoliant. Em sua eterna fome, elas devoram toda a luz. Eduardo, você tá me ouvindo? Agora tô. Lembra que eles iam tá me ouvindo agora? Com Brambis?
Brambila. Continue amolando. Tem que se afiar o machado até o fio cortar um cabelo da barba ao meio. Ah, está bem afiada para matar Graugs. Agora me passe o cachimbo. Bem afiada não é o bastante, irmãozinho. Tem que aprender a respeitar a caçada. Lâmina afiada é uma morte limpa. Se não respeita a fera, não é melhor que um orc. Agora, vamos ao teste. Buldurin, dê um aviso ao amigo se ele vai puxar fios da barba. Olha só isso, Tobin. Dividiu o cabelo ao meio. Ainda há esperança pra você. Palhaço. Tô dizendo. Tô. Brambila. Melhor você ir olhar. Melhor você ir olhar o que, que o Chris escreveu lá. Brambis. Caraca, esse grupo morreu? Brambis? Oi. Eu não sei o que, que eu fiz, que eu tirei o som do meu microfone. É, vai lá olhar o que, que o Christian escreveu na tua doação. Uhum. É. É. Aonde? Ah, lá no site do Tilf. Tilf. Deixa eu te mandar o link, peraí. Te mandar no teu zap. Ah, ele mandou. Ele fez, é, mas vai ver a graça que ele fez lá contigo. Pera aí que eu vou ver. É, ele printou a tela. Ah, ele printou agora no grupo? Ele mandou no grupo. É, figura. E não serem cortados em tiras de uma... Miga. Esse anão desconhece o medo. Não sei se ele é valente ou estúpido. Ou ambos. Ele não teme a morte. Mas há muitas coisas piores que a morte à espreita em Mordor. Um caçador que é bom de lança mete bronca em qualquer presa que chegue muito perto. Urtug. Caraca, tem um monte de chefe aqui onde eu tô indo. Muita calma nessa hora, seu Eduardo. Mas nada como ser o guardeirão. Guardeirão é guardeirão. Tudo. Eu tô do mestre do ar. Esse pé
Se não ficar esperto, ele vai te entocar bem em cima de... Quê? Que? Tô vendo o Tark. Saque! Não, eu tô aqui embaixo, palhação. Vamos acabar isso! Ah, não funcionou! Homem verme! Mais cedo ou mais tarde, vou matar você. Por que adiar o inevitável? Eu sou um cara chato. Dá o fora, seu inútil! Você não me engana com ela! Chega de brincar! Seu lixo! Ah, na hora que eu vou bater, o cara me chama aqui de lixo. Aqui agora! E nem pense em tentar fugir! Porque vou te perseguir por toda Mordor, se for necessário! Pode falar, meu. Luta logo. Deixem ele comigo. Guardião inútil! Eu não sou uma presa fácil. Eu nunca perco. Tu vai me pagar por isso. O outro vou te matar na próxima, seu lixo! O rei do ele, nem agora, nem nunca. Seguir lento. É isso aí. Informação, comando. Informação, já mandei todo mundo fazer a missão. Eu quero informação dos chefes que eu vou atacar. O resto não tem onda, não tem porque me preocupar. Vulnerável a fera e dano por finalizações normais. Beleza. Morre. Ele me atacou, eu não gostei disso. Sobe aí. Eu subi em tanta torre, por que tu não quer subir nessa? Meu Zezão. Beleza. Subiu, garoto bom. A parada tá lá do outro lado. Você ouviu tá certo? Essa? Conheço os barulhos em qualquer lugar. Tem cara agora aqui. Gostava daquele Uruk mesmo. Vai chegar um tempo em que o Senhor do Escuro vai ser forte bastante para cobrir a terra toda. Os céus sobre Gondor vão escurecer para sempre. O problema é só não poder ver os Pelimores rastejando e pedindo piedade. Ao menos dá pra ouvir eles.
Baixei o aplicativo do Mixer no celular. Tô ali colocando a minha conta da Gamertag, tá ali. A de Eternum carregando. Não, tem horas que tem essas falhas de login. Meu Deus do céu, só texto gigante. Eles falaram seus nomes várias vezes, mas todos esqueceram. Um por um, nós esquecemos. É como se não quisessem que a gente lembrasse. Depois de um tempo, eram só os dois Starry. E de vez em quando, o Grandão e o Tampinha. Eu não sei como não me lembro. Me lembro do Grandão contando histórias sobre uma cidade de goblins. Sobre um homem que conseguia se transformar em urso. Sobre a época em que... Bom, acho que ele não ligava muito que algumas de suas histórias precisassem de polimento para não fazer ninguém morrer de susto ao ouvi-las. Quando o Grandão foi embora, levou sua bengala. Mas ele deixou um outro apoio para trás, com vários pequenos cortes entalhados. Ele estava contando alguma coisa, com certeza. Esses magos, os Starry, o que sabe sobre eles? O poder deles é maior que o nosso? Eu ainda não fui testado frente a eles. Saruman, o branco, é o líder do conselho. É vasto seu conhecimento sobre os anéis de poder. Lá, ceifador das sombras. O que eu tenho que fazer agora? Carregou. Outra tela de load. Sente, vem cá, sente o cheirinho de pertinho. Thank you.
entendi. São três Urits perto de cada ninho. Ah, tá. Eu pensei que eram os Urits. Três Urits só. Não, são... Se fica atento e não impeda de morrer! Fala só pra tu mesmo. Quem que foi idiota de quase cair da escada da peixaria outra semana? O que foi isso? É, abandona porque já falhou. Deixava as tripas pro nunca morto encontrar. Me dá uma boa de uma chance, que é tudo o que eu preciso. Tu precisa de uma dose de bom senso. Que toda hora! O norte desaba sobre nós. A torre do pesadelo ergue-se em Urnen. O inominável retorna. Mãe,
Beba isto. Obrigada, minha filha. Essas visões corroem você. E os remédios que ainda temos rapidamente se esgotam. Minhas visões são a esperança de Nurnen. Se eu tiver que me sacrificar pelo meu povo, que seja. O que aconteceu nas Montanhas Cinzentas, mãe? O que aconteceu, Lidario? Eu parti com a força de que precisamos. Ter roubado o grote de alguém. Informações podem ser. Pô, cheio de parada ali dentro. Perigosas. A diferença entre o remédio e o veneno em geral é a dose aplicada. Acho que viu, guardião. Cruzei com uns rastros esquisitos. Eduardo. Oi. Eu vou jantar aqui, vou dar uma chegada na Netflix, tá? Tá limpo, né? Não. Volte com sua arma, vamos! Lixo humano! O cara aparece aí de novo. Vou te destruir e te enterrar como o Shrek que você é! Tô por aqui. Arrancou a cabeça dele! Te peguei! Wait.
Aonde eu estou? Eu estou ali, então eu vou pegar esse artefato aqui. Biribiribi, biribi, biribi. Não sobe porque isso tá protegido contra a substância, assim. Mas eu não tô nem aí, eu subo mesmo porque eu sou um escaladeiro. Escalante, escalador. Você ouviu isso? Nada, esses caras não ouvem nada, rapaz. Tu fica de olho aberto com o verme nunca morto. Se nós matar ele de vez, viramos tudo capitão. Capitão Mahoma! Eu quero ser chefe! Se notar cheiro, mas fica na tua aí, não vem pegar cheiro nenhum aqui agora não. Chapaca. Aqui, segure isto. Quero alguém cuidando da senhora Marwen o tempo todo. Tenho medo que ela possa ferir a si mesma. Agora vá. Mãe, o que está acontecendo? Este dom vale a pena o preço que está pagando? O fim da escuridão vale preço. Assim é o espírito de Nurnan, Litharion. Nurnan precisa de você, mãe. As visões não trazem tanto bem que compense o mal do qual você padece. Trazem sim, minha filha. Eu tive uma visão do Criador dos Anéis, de Celebrimbor em pessoa. É através dele e apenas dele que Nurnan pode ser salva. Esta terra é verde e rica, mas há uma doença imbuída nela. Estas são águas salobres, e nelas há criaturas vis. Mas alimentarão a máquina de guerra de Sato. Tanto ouro que já se virou outro por causa desse homem imundo que anda duro saber quem a gente combate. Nani Hir Gelar Mordor. Haha, mais um. Esse escravo fujão. Precisa mais. Tentar. A de espada dispara sempre mais. Está ficando muito forte ela. Lá pra ver as custas do
quando o nosso mestre chega batendo na porta deles, no Portão Negro. Vambora! 500 de recompensa. Ai, meu Deus! Que mal aí. 10. Marque o que e faça com que matem uns aos outros. Ah, sim. Marcar aquela paradinha de eu pegar eles e marcar. Eu só não me lembro como rola. Faz tempo que não vejo a chefinha. Se escondeu. Ei, conta aí outra vez. Hã? Que foi aquilo? Pisado por um par de graus. Isso é perda de tempo. Cansei de procurar. Não te mexa aí! Vou fazer bica aqui!
traidor! Cuidado aí que eu tô transmitindo, hein? Não, não, é só porque... Só pra não... De tempo mesmo. Eu não gosto do soltinho. Por Sauron! Cara, quase 5 só, o resto não. Ah, o Death 30. Ele caiu do céu do nada! E do tanque? Cara, mas é tranquilo fechar e fechar. É. Os joguinhos que eu ia comprar, cara. O
Frost Free eu não joguei, não. Mas parece que ele é fácil de gamescore também, não é? É meio de fácil e é maneiro o enredo. Eu não joguei também, não, mas eu li e vi um vídeo, né? É muito maneiro o enredo. Só dá alguém fazer. Nossa. Ai, que merda. Ele é 4 horas de jogo, bro. 5 horas, 4 horas. Se demora uns 8 horas pra fechar. Se demora uns 8 horas. Sempre o tamanho do tipo do jogo vai pausando, né? Enfim, vai estamos livres. Eles batiam na gente todo dia. Duas vezes se a gente reclamasse. Obrigado, guardião. Guardião é sinistro, mano. Ah, agora você tá de dificuldade, né? Você tá ganhando mais pelo Mordor aí? Eu continuo Master of the Mordor aqui, cara. Na boa. Tô entrando em base, lutando contra 30. O maior problema é que eu entrei em duas bases, numa base ontem. E ela não tem nenhuma plantinha perto, é uma que fica sobre a água. E aí quando eu me vi enrolado, não tinha pra onde correr, né? Não tinha pra onde correr pra curar. Mas aí depois... Tinha umas coisas aí que me irritavam, não me importo com os riscos, é pelo bem da raiva. Isso eu não aconselho. Atacava com você. Caralho, você que sai correndo igual louco. Não, o chato mesmo é quando vem muito arqueiro. Isso, arqueiro é lanceiro, né? Eu preciso. Eles estão te atacando de longe, tu não tá vendo. Quando tu olha a tua barra, ela já tá lá embaixo. Eu sei de quem ela lhe faz lembrar, Thais. Ela é deste mundo, você não. É, pra achar uma plantinha. Basta! Ou então se seguiremos nosso plano. Mas eu me toquei de um detalhe. Ou pular alguma coisa que depois você aperta A, acelera a velocidade, já é. Poderíamos ir atrás. Eu já me toquei de um lance aqui, eu não vou mais matar os caras, não. E então sair. Eu não vou mais matar ninguém no meio dessas porradarias malucas, não. Eu só vou dominar. O mago branco enfraqueceu muito a rainha. Apenas sendo furtivos, ajudaremos Vitalion e seus homens grandão, a obterem a eles. A emoção ofusca seu caminho. Eu não mato corra todos eles riscos de uma vez imprudentes. Só. Esse remédio vai limpar a mente da rainha e levar a resposta sobre seu passado. Que a verdade justifique nossa aliança com estas pessoas. Ainda não, maluco. Foge não. Esse pele rosa é maroto. Se não ficar esperto, ele vai te entocar bem em cima de tu e te cortar a garganta. Ainda bem que eles sabem que eu sou sinistro. Eu sou sinistro. Como outro cara disse aqui, o que foi o termo que o cara usou? Por isso, estamos todo mundo se coçando pra matar. Vem cá, que eu tô precisando de um escravo flecheteiro. Isso aí, fica aí. Limpe todas as áreas em busca sem soar o alarme. Objetivo bônus. Marque os Urukis enquanto estiver escondido. Ah, legal. Ah, é. Então, que Zuki é melhor pra torturar? Ferro em brasa ou martelo? Definitivamente ferro em brasa. Eles se torcem e chiam quando sentem queimar a carne. Devia usar um martelo. Esmaga os dedos deles. Te garanto que não era comigo, não tinha nada a ver com isso. Sei dois. Tem nada a ver com isso. Não tô vendendo essas paradas pra ninguém. Quando eu achar o guardião, mato ele bem devagar. Oh.
Quem fez isso já vazou. Eles devem saber que ela vai arriscar tudo para proteger a rainha. Ela sabe que sem a pedra-chave, o arco cairá. Aí, não, tô de saco cheio. Tô jogando esse telteiro aqui já. Você escutou isso? Você escutou? Escutou? Ainda bem que eu sou jovem. É por isso que eu falo pra ele. É por isso que eu falo pra ele. O que tenha matado ele, tomara que esteja longe. Mas eu não faço assim, porque senão perde o tesouro. Cara, eu tinha. Eu tenho meio que um toque. Eu gosto de ver 5 mil, de mil, essas coisas assim, entendeu? Mas tem coisas que são real, é verdade. Acha que ele enfim se foi ou bateu as botas? Eu gosto de jogar, certo? Esse é de nada. Andou dando problema e aí depois se mandou. Não sou muito fã, não. Então eu tô indo na minha, entendeu? Ah, deu uma parada, uma galera também. Que foi esse barulho? Alto, andando lá. Eu tô me importando. O objetivo secundário já foi. Vamos ao principiário. Eu nem ligo pro que matou ele, não é nem problema meu. Pô, eu abri um jogo chamado Oceanhorn. Eu lembro o Zelda de Super Nintendo. Muito maneirinho. Olha, eu que não vou. Pra fechar tá, ele, coisa melhor. 8 horas. Já viu? Vocês não merecem ter a sorte de uma morte rápida. Bicho, homem! Mesmo na noite olha, escura, Luca. Tá foda, né? Posso sentir seu cheiro no ar. Ar. Olha o seu Luga! Me dá ajuda! Vou pegar o guardião da galáxia. Eu me apanha! Ah, você faz melhor que isso! Que houve? Xbox, seu cara. Cara, eu botei um... aquelas montagens. As montagens do Japa. Não, não é do Japa, não, de outro cara. Ah, então foi ele. Mas tem uns que é um cara lá que tá fazendo. Até falar o nome cara, do cara. Eu vi um vídeo do... Quê? Você ouviu isso? Cara, o jogo tá sensacional, cara. Botaram no Xbox o K. Lá do vídeo lá. Cara, tá muito maneiro, cara. Tá muito maneiro. Tá muitos anos 30, 20, assim, de desenho animado. Muito legal, cara. Fase, chefe. Já me cansei disso. Nossa, não vou tem muita coisa. Eu vi umas 7 fases no vídeo. E o cara falou que ainda tinha mais no final. É um jogo acho feito. Que vai valer muito a pena, cara. Boca cara, eu acho que ele vai surpreender muita gente aí, cara. Se o nego não flopar a vida e não detonar. Medo do que ele fazia, com certeza ele vai. Tudo que é da esse caixinha. O jogo vai fazer um sucesso, cara. Cara, ele faz. Pra mim, de tudo que é da caixinha. Não precisa pra ele fazer um sucessozinho, tem que cara. Acabar com a moleza dos velhos. Acho que ouvi uma coisa. Ei, o quarteleiro não tá bem. É, mas eles já estão ficando preocupados, né? O desespero vai bater forte. Ele falou que se a forja dele... Desespero bater forte? Já tá batendo. Estou inventando, gente. Estou inventando cada coisa que eu vou te falar, hein? Eles já devem estar doidos pra dar uma desculpa pra essas vendas, né? Não, já deram. Na verdade, tem uns pequenininhos aí, os mal vistos, que já deram. Não, mas eles vêm toda notícia chamar atenção. Igual esses o negócio aí do rapaz, não sei de um onde. Que é previu porra nenhuma, que falou que tinha o dinheiro da divisão, carta branca. Aí vem outra notícia que o Phil Spencer mentiroso da Aerogame. O Phil Spencer cumpriu o que prometeu em 2017. Então eles tentam criar notícia pra como é que fala? É tirar atenção do fato. Até agora, tá acontecendo. Mas eu reparei. Você viu mesmo? Acho que tu viu, né? Piada pronta. Você viu mensagem da frente que a gente mandando na cabeça aí.
Ah, tem invasão lá que não foi resolvida até hoje. E outra coisa também tá ficando. Sou quietinho, não falando nada. O que foi isso? A invasão tá aí, resolveu. Você não é grande coisa, né? Aconteceu. O que será que tem embaixo? Toma. Não, eles estão tentando por exemplo, pessoal. Um dos clubes, o grau secou aqui. 2,50. O X superou o PS4 Pro em um ano. Não, até o final do ano agora, vai esperar todo mês, né? Até o final do ano vai esperar. Diz que a Microsoft tá desesperada já. É igual o controle Elite. Eu estão tendo que produzir em larga escala correndo. Pô, console, mas eu fiquei chateado tá que o Xbox Lab lá no Brasil. Chateado. Gente, aquilo é muito caro. É o seguinte, a Microsoft já não pode. É caro, bicho. Porque não é assim. É porque a gente tá vendo com dólar, né? Se ele viesse pro Brasil. Ele ia vir 250, 300. Todo ele ia vir uns 300 comprar, reais, 300 e pouco. Eu aposto que a gente vai comprar. Não, o Elite todo mundo compra, já era, né? Não, vai comprar outro. Não, o Elite todo mundo tá comprando. Caiu muito o preço. Para a média de 500 reais, por isso que eu tô comprando. Ué, mas 500 reais é muito caro já, todo mundo tá comprando. Não. 300 não vai comprar. Eu deixou acho que até 700 reais é um preço bom, porque a gente tem que fazer a média. Como ele aumentar o preço do console nos Estados Unidos, no 150 dólares, fora, então vou colocar aqui a metade do preço do console no Brasil seja 700 reais, vamos dizer assim. Não, mas ó, controle, ele tem tudo a mas lá nos Estados Unidos é um valor muito alto também pro controle. Te vi praticando matar inimigo com pra mim, que aquilo é pela compra. Isso porque nosso porra, inimigo tudo traz, vai fugir correndo comprar, quando vê nossa força. Aqui não é Elite, lá isso é controle coloridinho, né? Coloridinho estilizado, você faz na página lá. Pô, ah, é maneiro, cara. Eu fiz alguns ficaram maneiros. De... Não, tudo bem, mas o custo é muito quiser, alto. Mas eu acho que não é da Microsoft, é uma empresa terceirizada, não sei. É que não dá, né? Eu acho que é uma empresa que comprou esse direito da Microsoft, não é a Microsoft, eu acho. Pelo que entendi, posso estar errado. Não é bem... Não, não, é isso que o Maré não, tô bem a verde. Aqui a Filar é que estou perdendo tempo! Tem uma... Seu porco! Você não é grande coisa, né? Guias, o que será que rei, tem embaixo? Esse centro assim, não viu o controle vermelho. Não, viu o controle vermelho. Tem um cinza aqui também? Né? Tem. Cinza, sei lá, um tom azulado, sei lá. Tem duas versões, cara, a vermelhinha da cabine. A Alitalia tem uma garra contagiante. Por isso tem tantos seguidores. Aham. O Pepetum tem ele. Caralho, eu achei ele. Pepetum tem. Aí eu tive a oportunidade de comprar e não comprei. Eu não comprei ele. Me arrependi. O meu agora é do Guias. Eu comprei o do Guias. O Digger vem com 2 TB. Ah, vou tentar. Isso, mas não usa, eu uso o HD externo de 4 TB que eu já tenho dentro do meu primeiro ano. Mas você instala 100% dos seus jogos, né? Se você quiser 6 TB. Ah, tá. É, realmente. Pô, o meu aqui eu tenho que ter 160 pra instalar ainda. E eu tenho 2 TB aqui. Se eu deleto o jogo que é. Tá 100% e não precisa de ninguém ajudar ninguém, né? Ah, tá. Nossa, assunto velho. Eu mato!
Esse cara, porém, é enorme! Isso. Isso. Se você comprar um jogo no quem comprou esse CD aqui com um cartão roubado, eu vi uma coisa pra lá. Olha o cartão que dá pra pegar. Não, não sei se a loja precisava. Sim. Olha só, eu duvido que o remédio humano possa curar a rainha. Vamos se você pegar um cartão, botar no bolso e sair da loja, achamos quando você mensagem. Chegar em casa, ele não identifica os códigos, de pescadores. Ele diz que o código está inválido. Podemos isso. Armar uma emboscada. Tem que ser relacionado à loja. Tem, você tem que autenticar ele na loja. É uma isso. Sorte termos é isso aí que está de nosso povo. Porque, inclusive, quando você compra... Mas isso aí não dá ban. Isso aí pode ser da loja. É melhor você. Sim, não vai te dar ban, exatamente. Agora, cada dá ban se você comprar assim, numa lojinha Mercado Livre e aí o cara já passou o código pra 20 pessoas. Entendeu? Não, usou um cartão clonado. Não, nesse verdade é cartão clonado. A pessoa reclama que a compra foi feita devido ao cartão dela, que ela não, tem, não é possuidora da Microsoft. Aí a Microsoft entende aquilo como a compra escusa. Aí, bane. Bane assim, depende, né? Tem os níveis lá. Mas se for colocado assim como roubo, não sei o que lá, uma coisa mais pesada, aí deve banir mesmo, pressão. Saiu a notícia no Windows Club aqui que a Microsoft vai pensar nesse banimento, vai mudar regras de banimento temporário. Pra ninguém ficar fazendo uma mafiazinha. Vai juntar aí um pra falar que mal jogador só pra banir temporariamente, multiplayer. Ela vai começar a avaliar, pelo que eu entendi, né? Parece que vai fazer uma avaliação melhorzinha da situação. Se não ficar esperto, ele vai te entocar bem em cima de tu e te cortar. Você já parou, né? Você viu que o CDK lá diminuiu esse CDK do ar. Com certeza deve ter dado problema pra ele. E aquele central que lá agora tá autenticando antes, mostrando autenticado antes. Então, se dá merda, isso aí é mínimo. Tinha lá um cara naquele ataque, mas os lugares que tem problema é aquele G2A, né? Que é o mercado não, de códigos. E qualquer um coloca lá pra vender. Eles tem uns caras lá de confiança, né? Isso, é. Lá é igual Mercado Livre, igual eu falei. É o intermediário de... vendas. All got. Ronaldo, não sei. Eu sei que ele falou pra alguém e alguém comprou um headset parecido com o dele. Isso eu soube. O X800? O... Ele até vendeu no Mercado Livre já, né? O Total Beat. Ah, o X800, top de linha da Total Beat. Melhor ter certeza que o nunca morto verdade, não se levante logo depois um que top de linha, né, que é dois. Isso agora, são dois. É o Pro Elite e o X800. O Dark Fury e o Pro Elite. Você viu o controle da Razer novo? Ah, feioso demais.
Basta depois do Elite. Ninguém bate o Elite. Eu deveria pregar seus pés no não, velho humano. Eu vi a foto. Quero ver alguém de primeiro depois do Elite, ou a lâmina. Um tirador do outro. Tem funcionalidade, modulação. Pelo menos só depende do valor. Não, 160. 160 dólares. 160 dólares da Regia. É. Nossa, mais caro, credo. Eu recebi o pré-release dele. Tá, uma pergunta pra vocês que são leitores. É, vocês acham melhor? É leitor. O que vocês acham melhor? Tá no Facebook. Só notícia. Né, ó. Com poucos dados, que não vou botar tudo. Ou botar o pré-release inteiro no Facebook. No blog. Derruba ele! Você tem que botar um link dentro do blog. Isso, Facebook troca o link e leva pro blog. Vai ser, né? Isso aí que eu tô falando. Toda hora vai rolar isso. Pegar, botar, fazer a blocagem. Só que eu acho botagem. Que não tem que ser só você fazendo. Não, isso aí, isso é outra história. Eu apareço com você lá 10 vezes, eu olho e falo, mano, como eu posso fazer, ô Moacir? O pessoal mas trabalha. No blog? Mas cada Moacir. Um bota uma. É, Moacir, eu poderia ficar mandando pros outros, olha, põe uma notícia aí, põe uma aí. Mas não, cara, eu tenho mais tempo. É meu e-mail que chega os pré-release todo. Todas as notícias de Razer, Ubisoft, Raplon... qual a outra? Tem umas ali que você vira e mexe, você vê, botando aqueles joguinhos. Ah, tal. É tudo que eu recebo. Eu recebo pra gerir. Eu tenho uma opinião. Muito forte. Tipo assim, tem sete cabeças, os sete tem que comentar, os sete tem que ouvir falando. Você, às vezes você tá fazendo live, nem os sete estão aí, cara. Cara, mas tudo vai acabar. Tem a sua vida. É, eu entendi o que você quer dizer, né? Mas também ao mesmo tempo não entendo isso. Ué, o que esse cara tá fazendo? Se o guardião tentar me usar de escudo, podem atacar. Terei o prazer de dar minha vida se eu puder levar a Terry. Entendi. O cara vem aqui que ele ia fazer não sei o que. Aí eu cheguei aqui. Grubit. Ele tá dominado, tá parado ali no meio do nada. Eu tô aqui, chapa. Quem é teu inimigo aí que tu vinha bater? Porque não rolou. Eu matei o cara antes do cara chegar pra luta aí. Estraguei a brincadeira. Sem fazer silêncio quando quero. Minhas últimas vítimas. Dominic, é pra dominar o cara. Dark. Parece que está acabando. Eduardo Robot. Eu tinha que criar uma revolta. Cagalho. Não há nada mais divertido do que derrubar um humano. Gloves patéticos. Não, tu tem que pegar um chefe e mandar ele atacar outro.
Cadê a paradinha que eu preciso achar? Adoro isso. Ô, ô doido, tá subindo as paredes para sua aranha. Ah, tá ali. Sobe, agora eu quero que suba na parede. Na parede! Retardado. Não, retardado é muito pra você. Sargento, oi, papel e caneta aí. Quer que eu anote mais quanto? Eu acabei de fazer 20 e não anotei os meus. É, anota os meus 20. Isso também, então. Tu não esperava essa, né? Olha, acabou. É, mas você vai anotar isso aí daqui a pouco. Todas as vitórias foram treino. Pra quando eu final... Eu não entendi agora. O que é que tem que fazer? Mente tiver minha ir para o ponto de início da missão. Ah, tá. Lá na casa do Rui. Cabo. Ah, meu Deus do céu. Ih, piada forçosa. Ah, não tenta vocês, vai. Viu não. Não, eu vi o melhor, velho. Eu vi o fogão e matar, pedindo, mandar ficha e tal, velho. Aí botava o mais perto que conseguiu de matar. Já mandei lá pro Rocha lá, né? Te espero 7 de setembro. Rocha Cruzeirense. Chefe lendário. Rapaz, e agora? O cara é lendário. Chefe lendário que vive contando lenda? Qual de vocês, Urux? Eu vou cortar lendário, primeiro. Mané. Eu ia botar... Minha chefe mais forte aqui. Você vai ser o chefe mais morrido de tudo aqui. Me mata você. Trava. Suicídio enfrentar meu mestre com eu de segurança. Pô, mano, não é mal, você soma. Para de matar, tenta isso de novo. Ó, Mardu. Isso tinha, idiota, obreda. Pare de lutar. Ataca. Lorm.
a tempo, sobe! Seja quem for, o culpado já subiu! Acaba com ele! Recrutamento. Não, figura, não quero falar contigo. Sai daí. Eu que mando aqui. Sigam ou morram! Isso é pra me meter medo? Tem alguém? Formando uma tropa. Vem comigo. Oh, antes de ir atrás de tu. Acho que vi o Tark. Vencedores. Você tem potencial. Que lorota! Nós estava só te testando. Nós obedece. Aí, já tá com o exército bom. Promovida a Garra da Costa. O capitão diz que tá perdendo as contas de quantos o guardião já matou pulando na gente de cima. Ha!
Nasdug, olha, o Nasdug. Eu gosto desse cara que ele tem um martelinho de ouro. Na terra de Sauron. É, Moacir? Papel e caneta, né? Mais 20. Tamo junto, 40 os dois. Deixa eu ir ali pro recrutamento. Opa! 20 dias. 60 então, hein? Mas olha só isso. Tô precisando de uma briga. Das boas! Então. O cara matou os caras agora ali, ficou tudo bem pra ele, beleza.
1280. 2400. Falta muito. Bom, mas eu preciso tirar aquela parada dali. Não quer parar, mal pra cacete de lugar. É. Papel e caneta aí, 100G. Esse papo de 100G, hein? Sei não. Tá jogando o que pra fazer esse 100G todo aí? Walking Dead. Tá jogando não, né? Tá assistindo, né? Acabou agora. É isso aí, gente. É, pô. Ah, isso eu duvido.
Oi, oi. Mais ou menos. Eu sempre achei legal essa música. Eu tinha vontade de falar com os marcianos. Não, não foi preciso. Ele assinou meu. Ele assinou minha baixa. Minha baixa não, meu certificado de reservista. O marciano que assinou. Eu tô falando sério. O nome do oficial que assinou era não sei o que marciano. Portanto, eu dei baixa na frota estelar, né? Eu não servi na frota estelar, não foi no exército brasileiro. Um pouco além. Pensando assim, eu acho que não. Bom, se você acha. Não, o sim que eu joguei, cheguei bem perto do fim, mas aí acabei não jogando. É um jogo que eu poderia jogar, tranquilo. Sim. Mas não deixa o Moacir escutar não, tá? Pelo amor de Deus. Ô, calma aí que eu tô voltando. Se não, acaba a minha diversão, gente. Pelo amor de Deus. Eu, em vez de me divertir, vou jogar só pra marcar ponto. Aí não é legal. Exatamente, pô. Não vou estressar. E por falar em estressar, 168 minutos, quase dando 3 horas. Tchau, galera. Acabei. Só semana que vem. Falou.